seus filhos. Caboré, Caboré! Oi! Tava te procurando, me falaram que tu tava aqui, aí eu vim. O que que tu tá fazendo aqui? Nada, tô apenas apreciando a paisagem. O que vocês estão fazendo por aqui? Não sabe que é perigoso vir tomar banho sozinhas? Perigoso nada. Estamos em nossa casa, esqueceu? A floresta é nosso lugar e não precisamos que ninguém nos proteja. Tudo bem, Caboré, mas tome cuidado. Tenta não andar sozinha. Ah, tá bom, Curumim. Para de me perturbar. Não sei não, vocês dois nem parecem amigos. Ah, você me deixa em paz. Fruto mais lindo de se olhar, semente do amor de Caboré e Apiá. Estrelas e lua a clarear, refletindo sobre as águas do nosso rio mar. Estrelas e lua a clarear. E a Pia, vem cá, Pia. Tá tão estranha, Pia. Tão diferente, não conseguiu pescar nada, Pia. O que que tá acontecendo contigo? Caboré, mano. Quero que nada de mal aconteça com ela. Caboré, Pia. Essa história de novo. A Pia só sabe falar de Caboré. Só sabe falar de Caboré. Não tem outro assunto, não. Olha, Una. Vem cá, pô. Pode começar, Una. Pia, tu sempre me seguindo, né? Bora mesmo me ajudar a juntar andiroba para levar para a nossa aldeia. Aqui tem muito. São apenas coincidências, Caboré. Estava indo caçar, estou à procura de novas terras. Eu vou mais tarde. Quero ir em direção aonde o sol se põe. Lá é distante. Acredito que deve haver mais caça para a nossa aldeia. Você não pode ir para lá, Caboré. Já esqueceu que nossa presença é proibida nesse lugar? Apiá, eu não tenho medo de nada. Eu sou forte, valente. Eu posso enfrentar qualquer situação. Não é questão de medo, Caboré, e sim de respeito. Ouvi isso de pajé. Você bem que poderia respeitar também. Tá certo. Mas um dia eu irei conhecer essas terras. Jauari Ipuí. Jauari Curuçá. Jauari Itacoaí. Paraná Puranga, Matiz Entaiara e Tui. Maquira Quirimbaua, Maiuruna Entaiara. Quem é tu? Nunca te vi por essas bandas. Você é estranho. Nunca te vi por aqui.
Eu sempre estive ao seu redor. Mas vocês que não percebem. Apenas respeitem o meu território. Caboré, esse lugar é tão tranquilo. Eu gosto daqui. Eu também gosto. Deus nos abençoe com um lugar tão lindo e maravilhoso. Desde criança que a gente vem aqui, né, Pia? A gente vem pra cá desde criança, você lembra, Caboré? Tenho boas lembranças daqui. É, Pia. Parece que desde criança que você se preocupa comigo. Pra falar a verdade, sim. Não quero que nada de mal aconteça com você. Eu me preocupo. Eu gosto de você. Sou seu amigo para todas as horas. Apiá, apesar das nossas brincadeiras, eu sei disso. Eu também gosto de você. Sei que o nosso futuro vai ser lindo. O que o jovem casal faz aqui à margem do Igarapé? Nada, pajé. Estamos apenas conversando. Mas, pajé, por que eu não posso ir para onde o sol se põe? Essa região é proibida para nós, dos tefés, e ao mesmo tempo, nossa ausência neste lugar significa que temos respeito por ele. Jurupari tem o seu papel na floresta, assim como todos os espíritos. Tenham sempre em mente estas palavras, jovens guerreiros. Pajé, pajé! Diga, jovem guerreiro tefé. Preciso em terra mais distante. Em busca de caça? Isso é bom. Veja que se preocupa com as coisas dessa aldeia. Você pode andar por toda a região onde você avistar terras. Mas evite andar para a região onde o sol se põe. Mas o que tem de tão perigoso nessa região, pajé? Temos que evitar o desconhecido e respeitar os espíritos que habitam a floresta. O respeito sempre tem que existir. Lá é a terra de Jurupari, um dos espíritos da floresta. Ele habita onde o sol se põe. Assim como nós, tem o seu espaço. Não podemos contrariá-lo. E como forma de respeito, não podemos pisar naquelas terras. Entendi, pajé. Vou avisar todos para não andar por aquelas bandas. Canta o grande Paini, sacaca, caboclo e pajé. De novo por aqui. Eu já falei pra vocês, eu sempre vou estar por aqui. Tu quer alguma coisa com a nossa tribo, né? Fala! Fala! Você não vai enganar. O que é que tu quer com nós? Bora! Fala! O que é que tu quer? Fala! Fala! Thank you.
Eu sinto que algo de ruim aconteceu. Vejo pegadas sobre a trilha proibida. E das terras de Jurupari, ela jamais regressará. Apiá! O que foi, Araúna? Ah, sabe o que tá acontecendo, Apiá? O que que tá acontecendo, Araúna? Caboré, Apiá. O que que tem, Caboré? Caboré entrou na terra proibida. Na terra proibida de Jurupari. A tribo toda tá procurando ela, Apiá. Ela disse mesmo que ia pra lá. E agora, Apiá? Já é boca da noite, tá escurecendo, Apiá. Precisamos fazer alguma coisa, Não Araúna. Dá pra fazer nada, Apiá. Eu vou atrás dela, Não Araúna. Tem como! Eu vou atrás dela. Não tem como, Apiá! Volta, Apiá! Tu de novo por aqui? Quer encontrar Caboré? Posso te ajudar. Venha, me siga. Eu não posso ir pra lá. O pajé disse pra mim não ir onde o sol se põe. Eu não vou com você. Vou continuar procurando. Caboré, o que aconteceu, Caboré? Por que, Caboré? Apiá. Caboré, você voltou pra mim, Caboré. Onde você estava todo esse tempo? Eu andei atrás de você dia e noite, Caboré. Apiá,
Eu não quero que você fique triste. Eu sempre estarei com você e com o nosso povo. Caboré, eu não quero te perder. Apiá e meu povo Tefé, eu sempre estarei com vocês. Mais lindo de se olhar, semente do amor de Caboré e Apiá, estrelas e lua a clarear, refletindo sobre as águas do nosso rio mar. Estrelas e lua a clarear, refletindo sobre as águas do nosso rio mar.